da raiva e me doa quase 400, quase 500 limões, cara. Is it ready? Can we begin? I can't help it, man. We've got work to do. No, no. Ethan Winters has been secured. He's alive and well, considering. And Lucas Baker? Right now, he's our only link to the connections. He's next on my list. Chris. All right, I'm in the mine. Signal strong. You're coming through loud and clear, Chris. We didn't get much from the first unit before we lost contact, but apparently Lucas turned the mine into his own personal hideout. How many men did we lose? Three of our best. Their last transmission was near a lab that should be just ahead. I'm going to need you to check it out. Got it. Tinha que ter, né? Chris, hein? Tocando a terra. I
The lab is just ahead. Any idea what Lucas is up to down here? We're still analyzing the data, but it looks like he's been running experiments with an E-type butamycete. Let's hope those men haven't become a part of those experiments. Oh, não. O cara vem pra uma missão super difícil. O cara vem com 24 balas na arma dele só, né? Aí não dá, né? O tal agente. Você viu os caras jogando? Os caras jogando na época, mano. Os caras eram ruins, mano. De mira, administrar recursos. Sei lá o que os caras faziam. I'm getting you out of here. Leave me. It's too late. We're both walking out of here. I got news for you. What? That's not gonna happen. Oh, I wouldn't do that if I were you. Now, you can try and take that off all you want, but I'd advise against. My hand might slip and... Lucas! Stop! Oops. Now, here's the deal, Chris. You don't follow me, and I'll bounce your head off the ceiling. Oh, the same goes for your little soldier brains, too. Adios. Muchachos. Fuck. I'm picking up airborne spores. It's the E-type mutamycete. Your mask will switch automatically to rebreather mode. Keep an eye on your oxygen tank to be safe. Your oxygen tank is at 50%. Don't forget about your oxygen tank. Looks like you're clear of any contamination. You should head back and get that bomb on your arm deactivated. There's no time. I don't want to give that asshole a head start. Understood. E aí, Delage, beleza? Suave. Valeu pelos diamantes ontem. Tamo junto. Ué, não tá saindo o meu som aí, não? Não tá saindo o som? Não, pô, tô com mic sim. Ah, aqui é o... Não é fuso. Calma. Nossa, eu vou morrer. Já era. Morri. Caraca, valeu, The Live. Chris, we finished analyzing the data we intercepted from Lucas. Mais, cara. Como assim? The son of a bitch has been sending status reports on EV mais to the connections. Diamantes. Find him and bring him in. Valeu, valeu demais, hein? Are you sure you just don't want to recruit him? Chris, we've been over this. Maybe the BSAA is convinced. Sem palavras. If they weren't, I wouldn't be here. But working with Umbrella is going to take some getting used to on my part. I know it must be difficult. And to tell the truth, a lot of our members have been with us since even before we reincorporated as a PMC. About all that's left now is the name. Let's just focus on the mission and maybe we can continue this conversation when you get back. Okay? Sure, whatever. Isso aqui é uma escopeta, cara. Agora que eu vi, nossa. Eu achei que era uma metralha, velho. Parece muito. Mais estranho.
Mas esse Chris é muito lento. Também vai ter uns esquemas de moeda. Ou será que junta com a DLC? Plataforma. É só apertar aqui, é. Esteroides. Que é outro? Estabilizador. Capacidade de recarga. Eu vou sempre pela direita primeiro. You okay in there? Redfield? Don't worry. I'm gonna find a key to this thing and get you out of there. Tô rico, Fayad. The live é foda demais. 6 diamantes, quer dizer. Dá quase... Tô com 600 limões. Isso aí dá quase... 1 milhão de reais. Então vem. Vai levar 1 ano pra subir isso aí. Aí vai a linha que eu vou dar só 1. Ah, não foi? Sim, cara, eles mandaram ontem 3 diamantes. Hoje mais 3 agora, na verdade, sei lá. 2 minutos que apareceram aí, né? Mas... Ih, morri. Sei lá, cara. Pode ser que sim. Eles mandaram antes pra você? Acertei. Tá mal, hein? Aí sim, vai fazer do que o campeonato? Já sabe? Tá na frente, não vai. Aí é demais. Tá bem aí. Só no pezinho. Isso. Fica
pulando mesmo. Mas já tem algum jogo em mente que tá pensando? É uma boa ideia mesmo, dar uns joguinhos pra galera que participar. É, o Gartic é da hora, eu nunca joguei, mas eu já vi uns vídeos aí dos caras jogando assim com live zoeira, né? Até vocês aquele dia lá também jogando. É um jogo da horinha, dá pra dar umas risadas. Esse jogo tá dando muita munição, hein? Ah, filho da puta. Tomar no cu. Quem que levantou? Não tem ninguém aqui. Como é que ele levantou isso aí? Ó, ó, ó. This ought to do it. Olha um amiguinho novo chegando. Vou arrebentar ele na porrada. Please tell me what I'm looking at. I have no idea. It's something new. Exercise extreme. Posso dar um pau, né? Da puta, pá. Sai fora, o cara quer me agarrar. Chris, this new white variation is extremely resilient. Normal ammo isn't going to cut it. Sai correndo. You'll need ramrods to stop it from regenerating lost tissue. You're going to have to fall back. Já jogou reset ou não? Cara, já foste. Ah, agora que eu vi.